hoje. Eu vim ensinar essa maquiagem pra vocês. Tá bem facinho de fazer, tá? Você pode adaptar a cor do batom, se você não gosta de batom escuro. Eu espero que vocês gostem desse tutorial, que ele tá bem rapidinho. Se inscrevam aqui no canal se vocês não forem inscritos. Se vocês não forem inscritos, dá joinha aí. Só quem é lindo dá joinha antes de assistir. E me sigam lá nas minhas redes sociais, no Instagram e no Snapchat e lá na fanpage, tá ok? Então, um grande beijo e bora pro tutorial. Então, eu vou começar, gente, esse duo de sobrancelha aqui da Luizança. Eu vou usar esse marronzinho aqui, ó, pra marcar todo... Só pra esfumar aqui no côncavo pra dar uma cor. Se você for mais clara, você vai usar um tom de marrom um pouquinho mais claro, tá? Que é só pra dar uma sombra. Agora eu vou pegar uma sombra, uma sombrinha douradinha, uma coisa bem sutil, né? Gente, esse quarteto que eu tô usando é aquele meu quarteto da Mary Kay, que ele vem nessa embalagem aqui, ó. Só que meu filho quebrou meu trio, ele jogou no chão e ele quebrou. Aí eu catei os caquinhos e o que deu pra salvar, eu coloquei aqui, Morning Toffee. É o mesmo trio que eu usei aquela maquiagem pro Natal. Vou pegar um pincelzinho de sombra e com essa aqui, é um champanhezinho aqui, vou só dar uma passada nela aqui na pálpebra. Só pra dar um brilho, sabe? Não precisa passar muito, não precisa depositar. Pra parecer que tem alguma coisa na sua pálpebra. Eu não tenho o tom de dourado que eu tô querendo. Eu não tenho. Aí eu passei um pouco desse champanhe e por cima eu vou passar esse iluminador aqui da Luizance, que é a cor B. Só pra dar uma alaranjada, pra dar uma cor, sabe? Com esse mesmo iluminador eu vou aplicar ele aqui no arco da sua... Passar um pouquinho desse mesmo iluminador aqui no canto inteiro. Essa parte aqui de cima agora que eu vou fazer, vocês podem fazer de várias formas. Pode fazer com sombra ou pode fazer com lápis. Eu vou fazer com sombra porque eu acho que o resultado fica melhor. Eu vou pegar esse meu pincel chatinho aqui, mas se você não tiver desse pincel, você pode usar um pincelzinho língua de gato ou um pincelzinho chanfrado, que tem que ser bem preciso essa parte. Vou pegar um pouco de sombra preta e vou aplicar aqui na raiz dos cílios pra dar umas esfumadinhas. Eu tô só depositando. Depois que você depositou, você pode dar uma esfumadinha de leve. Se você não tiver muita prática, você pode deixar desse jeito. Eu vou dar uma puxadinha aqui como se fosse um delineador assim. Vou dar uma esfumadinha assim pra cima, pra dentro. Agora, com o pincel de esfumar desse modelinho pequenininho, a gente vai dar uma esfumadinha nessa marcaçãozinha que a gente fez aqui, ó. Só pra ficar bem sutil. Pode esticar assim, ó. Fica mais fácil de esfumar. Vai fazendo um círculozinho sem subir muito pra cima do dourado. Marcadinho, ó, volto no meu pincelzinho sujo, completo aqui onde eu acho que tá um pouco marcado e vai esfumando. Essa maquiagem não é difícil, gente. Aí ao mesmo tempo que eu tô esfumando, eu tô trazendo, arrastando o que sobrou desse preto no côncavo. Já ensinei como é que é as côncavas, ó. Só você enfiar o pincel aqui, ó. Tá vendo? Onde você abre o olho, o pincel encaixa. É aqui que é o côncavo. Eu vou dar uma limpadinha no olho pra poder ver se eu tenho que fazer algum retoque. Agora na parte de baixo, vou passar também essa vou passar primeiro a sombra marrom, né?
Pulo com esse duro de sobrancelha aqui, tá, gente? Na pele eu vou corrigir com esse corretivo aqui. É o 05 da Jasmine. Só onde tem manchinha assim, sabe? Oh, no, no. Oh, please don't go. I got shows. I'm on the road. I'm headed home. Where the last? I don't know. But all these flows made me mad. I got a cold, and what's my goal? To be or not to be that to be. Making up my mind while I'm puffing on that doobie. When I'm on my own, can't stop thinking about my roomies. Please don't call my phone, can't you see I'm with the rubies? Ruby, ruby, I got a brand new whip, red and gold, yeah. Hop up in that backseat, out it foreign. Don't nobody try some things and call me your opponent. Got a bunch of commas, then I roll up with the Rolex. Yeah, yeah, yeah. Hundreds on my bed, sexing with the bill. Roses in my wallet and I'm flexing it for real. Racks and racks and racks, I look like rookie of the year. Frontin' with the cash, it's getting moody over here. Hundreds on my bed, sexing with the bill. Roses in my wallet and I'm flexing it for real. Racks and racks and racks, I look like rookie of the year. Frontin' with the cash, it's getting moody over here. Yeah, I'm licking at my lollipop. And my mama starting to ask me where my money from. And my papa, he gon' call me when that popo come. See me run up on that hill like I'm a Comic-Con. Ooh, when I'm sober, I don't wanna front. Ooh, I caught that polo right from my mom. Catching feelings like them buddies you read it on. Straight up off the plane, yeah, I'm running from Babylon. What you planning? Aí, com o pincelzinho de pó, eu venho e tiro esse excesso. Que esse pó vai ajudar a segurar o corretivo. Se você não tiver pó translúcido, você pode usar um pó um tom mais claro que a sua pele. Não no rosto todo, só nessas marcações aqui. Gente, eu colei os cílios e passei um pouquinho de delineador na raiz aqui pra poder esconder aí. Enfim, se você não for colar cílios, não precisa passar o delineador. Pode deixar desse jeito que já tava mesmo. Agora eu vou passar um blush. Vou usar... esse daqui, essa cor de blush aqui que eu vou usar. Esse é o Rising. Nossa, olha o dente. Gente, esse foi o resultado da maquiagem. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês consigam reproduzir aí. E é isso. Até o próximo vídeo.